tudo. Então vamos lá, o perfeccionismo ele vai ser como uma faca assim no pescoço, né? Fum. Você tem que tudo aquilo que você faz, tudo aquilo que você produz, em alguma instância da sua alma, não é o bastante, não é o suficiente para você ser reconhecido, para você ser visto, para você ser amado. Até porque amado aqui pode ser aplaudido, ter um aumento, ser recomendado, tudo aquilo que for de bom que vier para você, né? Então, internamente, a criança deve ter entendido, viveu uma experiência, uma vez, várias vezes, numa cena mais profunda ou cotidiana, tanto faz se aguda ou se tiver essa coisa mais. Da constância em que ela construiu uma ideia, e aí independe do que veio, mas como ela registrou de que ela não foi o bastante para receber o amor. E se ela sente que não foi o bastante para receber o amor, uma das defesas, nem todo mundo reage assim, mas uma das defesas seria de fato ela ir para cima e tentar ser perfeita. Porque é como se ela garantisse a si mesma uma possibilidade, então, de alcançar o que ela quer, de alcançar o afeto como ela gostaria. Só que é muito sofrido, né? Muito sofrido porque é um ambiente de muita solidão. É a pessoa com ela mesma. As pessoas podem estar aplaudindo. Nossa, aquilo foi genial. E internamente tem um amargo, porque ainda não foi, ainda não alcançou o que a mente da gente está cobrando da gente. Que a gente podia mais isso, que a gente podia mais aquilo. E claro, a gente sempre pode, mas a gente pode ficar feliz com o que a gente produziu, pode ficar tranquilo. Acho que uma das piores questões ligadas ao perfeccionismo é que a pessoa passa. Como é que é assim? Ela não quer dar um passo se ela não tiver certeza que ela vai acertar. E aí ela com certeza vai ficar paralisada, né? Ela não quer dar um passo se ela não entender que vai ser genial, que vai ser estratosférico, que vai ser uau. E aí ela não caminha e nunca consegue transformar uma coisa básica em algo bacana, uau, mega, que, enfim, não deixa nem crescer, porque o medo de não alcançar o perfeito faz com que ela já se reprima e com que ela se impede de dar os passos que ela poderia dar, né? Poderia dar. Não vai chegar à perfeição nesse planeta. Realmente não temos isso, né? Mas vai melhorando o que a gente tem. Então é isso.